haben einen Ruf gehabt, das war wirklich unglaublich, aber immer wenn die Leute reingekommen sind, es war bumsvoll, es hat sich immer was gerührt, können Sie sich vorstellen, mit 20 Mädchen und dann meine Devise, zuerst muss die Mädel zufrieden sein und dann der Gast und das hat immer funktioniert, muss ich sagen. A primeira vez que a televisão pública suíça visitou Brigitte Ronawa foi há dez anos. Suas funcionários vinham da Rússia e Ucrânia. Hoje, o cabaré foi transformado em restaurante. As mudanças na legislação selaram a existência do visto especial de trabalho, que era emitido para dançarinas de cabaré originárias de países com os quais a Suíça não tinha um acordo de livre circulação de mão de obra. die Mädchen sind natürlich die haben uh, Wohnungen gekauft, damit ihre Familie unterhalten und jetzt auf einmal wissen sie nimmer wo sie verdienen können, das ist natürlich schon hart. serve-se cerveja no lugar onde antes as dançarinas estavam fazendo a sua performance. Brigitte Ronaldo discorda que a mudança da legislação irá proteger as mulheres da exploração. Diesen sehr kontrolliert worden. No cabaré, clientes podiam gastar até várias centenas de francos em champanhe e shows eróticos. Brigitte Ronal acredita que os homens hoje em dia preferem lazeres mais baratos. As dançarinas no cabaré de Ronal ganhavam 2.700 francos líquidos. Se elas decidiam ter sexo com os clientes nas suas horas livres, era uma decisão própria. Alle Mädchen sind nicht unbedingt mit Gästen gegangen und die Gäste sind trotzdem immer wieder gekommen und haben was ausgegeben. Es ist vor allem schon viel mehr um Unterhaltung gegangen. O um Centro de Ajuda para as mulheres que trabalham nas profissões do sexo concorda que o visto especial não deveria ter sido abolido, pois lhe dava legal. bedeutet, also sicher keinen Schutz, sondern im Gegenteil wird die Situation der Frauen aus Drittstaaten massiv erschweren. Sem dançarinas chegando da Ucrânia e Rússia será o fim de uma era. Muitos cabarés são obrigados a fechar as suas portas. As outras mulheres empregadas por lá terão que procurar outro trabalho. As mulheres vão para a rua, mas depois vão para o trabalho ilegal. E lá estão muito mais sujeitas à violência e à exploração e não conseguem resistir. Refugiados agora estão obrigados nos quartos acima do cabaré onde antes as dançarinas viviam. Ronauer conseguiu fazer a transição, mas o mesmo não pode ser dito dos seus ex-funcionários. Sie können praktisch nirgends mehr hingehen zum Arbeiten. Früher sind sie noch in die Türkei gegangen, können hier nur noch untertauchen in die Kontaktbars. Ah. Die, die noch nicht geheiratet haben, natürlich. <laughs>